A minha tela bugou. Não, tá agora. Yeah.
jogar com o teclado, se for maior. Hã? Se estás a ouvir muito o rádio com o teclado, se for maior. Ficou isso merece muito. Significa
Ai, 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 aquela gaja, né? Aquela gaja que encontraste ontem à noite e tal. Comeste tudo. Vou ver a pessoa. Tu és surdo. Estás a ver? Calma, o gajo estava com um set. Eu tenho uma cena. O gajo estava com um set. Eu não comi, bro. Isto ia por fora, mano. Olha, é que eu não quero que eu toque, mas... Ah, é isso, Capa. É, esse o absurdo não disseram aí, ela é. Ih, não admitia o absurdo. Foi um absurdo, ok? Sim,
Thank you.
Thank you.